Deixa meu Jorge. 90-10, 90-10 aí eu pro Flamengo esse jogo Pô, você não queria botar 80, agora você tá botando 90? Eu acho que o Flamengo já ganhou o Academy. Tô zoando, tô zoando, tô brincando. <laughs> clipado! Clipado! Clipado e tô tá zoando, fudido! Visão. E tá fudido!